Parabéns. Ai, cara, tá doendo tanto. Eu não paro de arrotar porque tá doendo papo. Eu acho que é gases. Não sei, velho. Acho que eu vou arrotar, gente. Peraí. Arrotei. Auê. Vocês que decidem. Eu vou arrotar, pera. Auê. Arrotar. Auê. Aí vai que eu clico sem querer e eu, né? Vou levar o de presunto pra escola amanhã. Auê. Talvez eu encontre aqui, sei lá. Vou rotar, foda-se. Auê, chat. Ação, entendeu? Desviação. Auê. Auê, chat. Auê. Pera. Deixa eu rodar, calma. Auê, chat, auê. Pera. Auê, chat. Vou rodar, pera. Bebi suco agora, vou rodar. Não. Auê, chat. Tô querendo rodar, pera. Auê. Aqui, ó, eu pensei que era... Pera, deixa eu rodar, pera. Auê, chat. Só um minutinho, eu rotei aqui. Vou rotar, chat. Auê. Auê, chat. Bom, chat, eu quero rotar. Pera. Um segundo. Deixa eu rotar. Auê, chat. Opa, mas tô lerda. Eu vou rotar. Pera. Oh. Vou rotar, foda-se. Auê, chat. Vou rotar, pera. Vou rotar, pera, calma. Calma. Ah, cara, eu já fiz mais alto. Não fiz, chat? Eu já fiz mais alto que isso. Vou rotar, pera. Eu quero rotar. Ai. Eu quero rotar, mas não tá vindo. Ai. Pera. Ah, esse foi melhor que o primeiro na última, na começo da live. Vou voltar pra minha live. Vou rotar, pera aí, chat. Auê, chat. Na vida. Vou rotar, pera. Auê, chat. Vou rotar, chat. Vou rotar. Foi uma roda atrás do outro. Que é isso? Vou rotar, chat. Auê, chat. Vou até rotar agora, ó. Parece que na live da Yami a Rolf tá no pódio. Eu acabei de comer, então. Deixa eu arrotar rapidão, pera. Auê, chat, auê. Vou rotar, chat, pera aí. Deixa eu rotar. Auê, chat. Vou rotar, pera. Auê, chat. Vou rotar, calma. Ai, agora eu vou ter que tomar remédio. Auê. Nossa, ai, que saudade que eu tava de arrotar pra vocês, chat. Que saudade que eu tava de arrotar pra vocês. Auê, chat. Nossa, mas esse arroto foi do fundo da minha alma. Vou rotar de novo, pera. Ai.